Olá, boa tarde, que muito prazer, estou aqui reinaugurando esse programa Amigo dos Artistas, que um clique da Amaral TV, um clique de São Paulo para o Brasil e o mundo. É isso aí, onde quer que você esteja, uma boa tarde a todos vocês. É isso aí, assim ficou melhor. Opa! Beleza! Alô, Rio Grande do Norte, Jucurutu! Carlos Araújo, receba com carinho o um abraço da Ditinha, a Pimentinha! É! Também Mazi, Luciano e Hudson Miguel, do Mato Grosso do Sul. E não podendo esquecer de mandar um grande abraço para essa pessoa especial, Antônio Neres e Roberto Xavier, da Rádio MS Web de Mato Grosso do Sul, que tanto nos ajuda com esses novos talentos. Não é, Antônio Neres, Roberto Xavier, um grande abraço para vocês. Também a locutora Nilza Maciel, da Rádio Líder Brasília.com. Meu abraço para você, Gatuxa, linda, maravilhosa. Obrigada pelo carinho de sempre, tá bom? Alti Reis e Montenegro. Ismael Rabelo, meu abraço aí em Fortaleza, Ceará. O Ailton Ferreira, o cantor de Brasília. Ah, eu tenho que mandar um abração aqui, uma boa tarde para a loira. É, a minha cabeleireira, a minha maquiadora, não é, loira? Kaique e Beatriz, beijinho para vocês, tá bom? E, Ditinha Pimentinha, chega de muito papo, chega de muito papo, porque agora nós temos que ir de música. Eu peguei um trânsito arretado aqui em São Paulo, não é fácil, né? Desculpem aí o atraso, era para começar às 15 horas. E vamos dar início com ele, é chegando para cantar bonito para todos vocês, Tonian do Forró, chega meu filho. Ei, ô Ditinha, prazer imenso estar com você aqui nessa tarde maravilhosa, sendo o primeiro a estrear o seu programa, né? Grande programa, com certeza, eu tenho certeza disso, que vai ser o primeiro de muitos aqui na Amaral TV, né? Prazer imenso estar com você aqui, pode ter certeza. Tonian trouxe um presentinho aqui para você, um chapeuzinho, Olha que lindo, tá? mamãe. Obrigada. E é com muito carinho que a gente inicia aqui essa jornada aqui com a Ditinha. Sim, eu agradeço muito você ter aceito o meu convite, né? Do Carlos Araújo também, que deu um apoio aí, deu uma força para nós, para que nós pudéssemos estar estreando esse programa hoje, né? Amigo dos artistas. E fico feliz de ter aceito o convite de estar aqui hoje, estreando. Em primeira mão, a primeira música é dele, Toneando Forró. Gente, simbora! É isso aí, jamais Quer mandar um eu recadinho iria. para alguém? Quero sim, quero sim. Depois eu mando um Depois, recadinho, vai vamos lá, é lá. com você, simbora! Pode soltar, segura! Oi, bonito! Forró ao vivo para você aqui na Amaral TV. Segura! Segura aí, Pimentinha! É isso aí! Mamá África, meu amor.
meu bem. Quero sentir com você, vida de prazer. Tô ligado em você, meu bem. Oi, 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 Mama África, Mama África, meu amor. Meu amor, quero viver com você, vida de prazer, tô ligado em você, meu viver. Quero viver com você, vida de prazer, tô ligado em você, meu viver. Segura! Toneando forró! Ao vivo! Segura! Simbora, continua! É nóis, vamos lá! Simbora! Agora seu olhar me traz medo, me apavora, me assusta. Procuro os motivos pra tudo, mas me empenho nessa busca. O sonho acabou e agora só me resta chorar um pouco mais. Eu sei que ninguém nunca mais vai me ver com um sorriso no olhar. Som. É isso aí, Toneando Forró ao vivo aqui no, som. No programa A Pimentinha, programa Amigos. Sucesso dos amigos. É isso aí, é isso aí.
É um prazer imenso estar nessa tarde maravilhosa aqui com a Ditinha, a Pimentinha do Forró, né? Nessa tarde maravilhosa, gostosa, né? E com certeza, eu quero mandar, aproveitando aqui, que deu um probleminha técnico. Oi. Eu quero aproveitar e mandar um grande abraço para o nosso grande amigo Carlos Araújo, poeta, que está lá no Rio Grande do Norte. Um grande abraço, meu amigo. Quero mandar também, Ditinha, um grande beijo para a gatinha Natália. Isso. Ela está em Santo André, curtindo o Toninhando Forró. Que maravilha. Curtindo o programa aqui da Ditinha, né? Beijo, Natália. Beijo pra Beth também, né, Beth? É isso aí. Espalha o link, Beth. Beijos. E com certeza a Natália conhece o repertório todinho de Toninhando Forró, uma garotinha muito lindinha. Conhece muito de música, gosta de cantar. Então eu tô mandando aqui um grande beijo pra você, gatinha. Um grande abraço também pro meu bem que está em casa, em São Caetano do Sul. Seu bem está em casa, mas hoje quem está com você sou eu. É isso aí. Com certeza. É com hoje certeza. Que tu apanha, hein? Opa. Que nada. É que nós, nada. É nós. Tamo junto e misturado. Então, e aí, me fala aí, você está fazendo show? Quer dizer, nesse tempo de pandemia, né? Tá todo mundo parado. É, Ditinha, realmente esse momento, um momento muito crítico aqui, não só para o Brasil, para o mundo. Sim. E em questão musicalmente falando, realmente está parado a questão de shows, essas coisas. Mas o Toninhando Forró tem uma banda completa aí para estar fazendo um grande show em sua cidade. Depois que passar essa pandemia, com certeza o Toninhando vai retomar as atividades normais de shows ao vivo aí. Eu queria aproveitar e mandar o telefone, pode ser? Com certeza, fica à vontade, o espaço é seu. É isso aí, quem quiser contratar Toninhando Forró e levar para sua cidade um show completinho com músicos, bailarinos, bailarinas, ligue no telefone 011 São Paulo 949-51-3807. 949-51-3807. Aproveitando que está passando aí no GC. Quem estiver assistindo o programa, que eu tenho certeza que tem milhares e milhares de pessoas assistindo, é só ligar e levar o Toninhando do Forró para sua cidade, que é um show maravilhoso. É isso aí, gente. Não perca tempo. Anote o telefone e contrate aí Toninhando do Forró. Então, Toninhando Forró, e hoje nós não podemos nos abraçar, né? É verdade, mas é verdade. Isso em breve vai passar. Com e certeza. Logo vamos estar nos abraçando, ficando mais juntinho, né? É isso aí, com certeza. É melhor a gente evitar agora, seguir as regras aí da OMS, a Organização Mundial da Saúde. E depois que passar essa pandemia, vai voltar ao normal. Se Deus quiser, tudo vai passar e a gente vai voltar às atividades, poder abraçar os filhos, a esposa, os amigos e assim por diante, fazendo as nossas atividades aí do dia a dia, com certeza, né? Com certeza. E como essas atividades fazem falta, hein? Faz sim. Mas é isso daí. E aí, DJ, beleza? Segura! Será? Toninhando Forró! Um clique de São Paulo para o Brasil e o mundo! Simbora! Essa daqui eu cantei no programa do Ratinho. Segura! Eu fui no forró com Paulo, com Maria e João. O Paulo se perdeu no meio da multidão. Maria forrozeira apaixonou-se pelo Paulo. O Paulo é grandão, mas é mole o seu pau. Maria forrozeira apaixonou-se pelo Paulo. O Paulo é grandão, mas é mole o seu pau. Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? Porque o Paulo não entrou. Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? Porque o Paulo não chegou. Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? Porque o Paulo não entrou. Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? Porque o Paulo não chegou. Perguntou pra todo mundo, mas ninguém me respondeu. O forró pegou no breu e ele não apareceu. Se o Paulo não tá dentro, sem dinheiro foi embora. Se o Paulo estava duro, deixaram o Paulo de fora. Se o Paulo não tá dentro, sem dinheiro foi embora. Se o Paulo estava duro, deixaram o Paulo de fora. Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? Porque o Paulo não entrou. Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? Porque o Paulo não chegou. Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? Porque o Paulo não entrou. Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? Porque o Paulo não chegou. Segura! Sucesso! Toninhando Forró! Ao vivo aqui! Beijo, meu amor. Daqui a pouco estarei aí, de volta. Perguntei pra todo
mundo, mas ninguém me respondeu. O forró pegou no breu e ele não apareceu. Se o Paulo não tá dentro, sem dinheiro foi embora. Se o Paulo estava duro, deixaram o Paulo de fora. Se o Paulo não tá dentro, sem dinheiro foi embora. Se o Paulo estava duro, deixaram o Paulo de fora. Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? O que o Paulo não entrou? Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? O que o Paulo não chegou? Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? O que o Paulo não entrou? Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? O que o Paulo não chegou? Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? O que o Paulo não entrou? Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? O que o Paulo não chegou? Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? O que o Paulo não entrou? Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? O que o Paulo não chegou? Amaral TV, o clique de São Paulo para o Brasil e o mundo! Sucesso total, sucesso total! Oi! Uhul! Toneando forró ao vivo! Esquentando essa tarde maravilhosa aqui na Amaral TV, com olha certeza, só, né? Olha só, tá até transpirando, hein? É. Trouxe as toalhinhas, tá lá dentro da sacola ali, daqui a pouco o Toninho dá uma secada tá aí, certo. Né? Tá certo, tem mais compromisso agora à tarde, é, né, é, a gente Toninho? Tem um compromisso, Ditinha, por isso que a gente veio aí com certeza cumprindo nossos compromissos, certo, mesmo obrigada. Que tenha outros, mas a gente sempre organiza para estar atendendo a todos aí com certeza, tá? Muito obrigado por ter aceito o convite, por ter cumprido a sua agenda, né? Porque não é fácil, você marca... Aí não comparece, né? Aí a Ditinha vai lá e, ó, bloqueia. Não, quem bloqueia é o Paulo Mansulli. É verdade. Não, com certeza o Toninho do Forró tem uma agenda aí muito, muito a cumprir. E os compromissos são tudo dentro do horário, tudo certinho, tudo... enfim, desde dos músicos a bailarinos, a produção, coisas assim, muito organizado. E o Toninho faz questão de ser organizado nessa parte aí, porque a gente tem que dar uma resposta para quem está ali ouvindo a gente, para quem está assistindo a gente. Então é muito importante o respeito. Sim, que a gente tem que ter pelo público que está ali nos certo. Aguardando, né? Tem muita gente aguardando aí, de repente você dá um furo e aí, né? É isso aí. Tudo tem regras, assim como nos grupos de WhatsApp, dos nossos artistas aí, tudo tem regra. Também nós temos que cumprir o nosso horário com o nosso público. Perfeito, eu queria mandar mais um abraço pro meu grande amigo Carlos Araújo, poeta, aí em Rio Grande do Norte, Natal. Um grande abraço, meu amigo, foi um prazer enorme estar aqui com a Ditinha, muito obrigado pelo convite. E olha, com certeza precisou do Toninho do Forró, Toninho vai estar aqui presente. E a Ditinha ganhou um presentinho aqui, Carlos Araújo, acredito que você até tem um chapéu aí do Toninho do Forró. Você não ganhou um chapéu, você não levou um chapéu. A Ditinha... Eu levei um chapéu. Levou um chapéu de presente. Com certeza. Toninho, valeu, muito obrigado, fico feliz. Agora não somos mais amigos virtuais, né? Porque agora passei a conhecer Toninho ao vivo e a cores. Cantou três sucessos bacanas aí pro Brasil e o mundo, né? É isso aí, eu quero mandar um abraço... Ah, essa pessoa maravilhosa que está me acompanhando aqui. É, na verdade, nós brincamos com ele, fazendo o papel do Paulo. Mas esse daqui é um irmão da gente, do Rio Grande do Norte também. Ah. Nosso grande amigo Cabelo, nosso irmão. Esse é um irmão mesmo de verdade. Obrigado, irmão, por estar filmando a gente aí, por estar dando assistência aí ao Toninho. Alô, Rio Grande do Norte, aquele beijo. O Carlos Araújo está em Jucurutu. Jucurutu, é, com certeza. É isso juntinho aí, Carlos Araújo. Com a neta. Essa hora ele está na rede nos assistindo, né, Carlos Araújo? Valeu, então. Toninho, muito obrigado. Ditinha, por eu que agradeço, tá bom? A gente não pode se abraçar, se beijar, mas sinta-se abraçada, sinta-se beijada por Toninho do Forró. Com tá certeza. Bom? Muito obrigado pelo carinho. E tem mais vezes. Com certeza. E eu desejo todo o sucesso do mundo para você iniciando essa jornada aqui, juntamente com Carlos Araújo. Você que é uma vovô pessoa. Vovô Amaral. Você que é uma pessoa amável. A gente deu para notar que você é uma pessoa muito carinhosa com os artistas. Então, com certeza, você vai trilhar muito bem essa jornada sua aí, tá? Parabéns. A gente tem que ser, porque assim como a gente precisa dos artistas, os artistas precisam da gente, né? Com certeza. Então, e você, é isso aí. Eu vou ser um fã que vai estar sempre assistindo aí os seus programas aí, tá bom? Muito obrigado, Toninho do Forró. Grande abraço. Até mais, galera. Até mais, Vovô Amaral. O rapaz do som ali. Obrigado, meu amigo. Esqueci o nome dele. Como que é o nome dele?
Alexandre, Alexandre, muito obrigado aí pela paciência aí. Valeu, meu amigo. Um grande abraço a todos aí. Até mais. Já tá esterilizado, tá? Valeu. Opa! E a gente continua aqui com o programa Amigos dos Artistas. É, vou mandar mais um abraço aqui para a grandiosa locutora da Rádio Líder Brasília.com. Gente, segue a Líder! Volta aqui, meu filho, fique à vontade. Eu quero mandar um grande abraço ao meu grande amigo, cunhado, Paulo, que essa música é para ele. Paulo, acabei esquecendo, meu amigo, essa música aí de todo o coração, e você sabe que foi feita para você, tá bom? Grande abraço aí, meu amigo, pessoal de Santo André, galera de Mauá, São Bernardo, São Caetano, toda a região do Grande ABC. Valeu, galera, até mais. Obrigado por mais esse espaço, Ditinha. Imagina, meu querido, agora descobriram quem é o Paulo. Então, dando continuidade aqui, Nilza Maciel, receba com carinho o abraço da Ditinha, a Pimentinha, Malagueta que você fala, não é, Nilza Maciel? Valeu. É, J. Monteiro, da Rádio Central Mix, receba o meu abraço. Roberto Santiago, da Rádio Noroeste FM. Nelly Matos, é, a sua música preferida vai ser cantada agora, ao vivo e a cores, tá bom? Jaime Santos, o Furacão da Bahia, receba o meu abraço. Beijo, Jaime! Beco Macedo, não esquecendo que Beco Macedo é com K. Aquele abraço, meu querido. Valeu? Então vamos prosseguir, que o tempo passa, as horas voam e a Ditinha continua numa boa. Chegando aí para cantar bonito para vocês. Gostaria de apresentar essa pessoa maravilhosa, especial, no qual estou conhecendo hoje pela primeira vez. Já éramos amigos virtuais do grupo da Rádio Líder Brasília.com. Então, chegando aí ele, a Adigilvan Fininho. Só que ele não vai sair de fininho hoje, hein? Boa tarde, Adigilvan. Boa tarde. Opa, isso. Boa tarde, Ditinha Pimentinha, obrigado pelo convite, muito prazer estar conhecendo você pessoalmente, uma pessoa maravilhosa. Obrigada. Estou muito feliz de estar aqui com você. Muito obrigada, eu que agradeço você ter aceito o convite, ter cumprido com a sua palavra e também estar aqui juntinho fazendo essa programação para toda a galera de Brasília. Pode mandar alô aí para quem você quiser, não, fique à vontade. Não podia deixar de dar um alô todo especial para Nilza Maciel, da Rádio Líder, Francisco Ramos, da Rádio Nativa Goiás, para o Josimar de Lima, da Rádio Itaweb, e todos que estão nos acompanhando aí nessa trajetória. É isso aí, Adigilvan Fininho. Prazer imenso ter você aqui, tá bom? Essa é a primeira de muitas outras vezes que com certeza você vai estar aqui. Assim, né? Espero. Com certeza, e nós aguardamos você aqui nos próximos programas, né? Porque agora todo mundo vai voltar na ativa normalmente, né? É, espera essa aos pandemia pouco. Passar para a gente continuar na ativa, né? Exatamente, e em breve lançamento aqui, Caditinha Pimentinha. Virão músicas novas aí, hein, gente? Não vamos, é, Nilza Maciel? Vamos acompanhar o Adigilvan Fininho, virar músicas novas. Antes que ele saia de fininho... Vamos pedir para ele cantar. E qual é a música que você escolheu hoje? Eu escolhi Amor Proibido. Quem nunca teve um amor proibido, né? Eu? Não! Simbora! Canta Adigilvan Fininho! Amaral TV, um clique de São Paulo para o Brasil e mundo! É com você, Adigilvan Fininho! É tudo que eu preciso. Você é meu anjo amigo. Você é minha paixão. Está meu sonho é ter você comigo.
alegria. Meu sonho é ter você comigo. Não dá deste amor proibido. Cansei de ter você só por um tempo. Eu quero ter você a todo momento. Não vá, fique mais um pouco. Amor proibido que me deixa louco. Não vá, fique mais um pouco. Amor proibido que me deixa louco. De Gilvan Fininho, ao vivo. Obrigado, Ditinha Pimentinha. Eita, que amor proibido gostoso. Lá em casa, hein? Eu gostaria de deixar o meu canal de YouTube, de Gilvan Fininho, e o meu contato, né? DDD11. Isso. 967274880. Beleza. Manda mais um beijo aí pra galera. Enquanto isso, o Paulo Mansulli vai bater uma foto nossa aqui. Por que não, né, Paulo Mansulli? Um abraço pro meu amigo agora. Duque Santana, que tem me incentivado nessa minha carreira. Obrigado aos meus familiares, né? Obrigado a todos que, de certa forma, estão apoiando o meu trabalho. Um grande abraço do Adigeovan Fininho. Um abraço também pro Duque Santana. Ô, Duque Santana, que saudade, moleque. Acredito que logo, logo ele estará aqui. Eu também espero que ele aceite o convite, né? Já que o José Amaro não pôde estar presente hoje, né? Nem o Jaime Santos, furacão, o Furacão da Bahia. E o Beco Macedo, é Beco com quê? Com K. É isso aí, alô, Nilza Maciel, nunca esqueça, hein? Beco Macedo, Beco com K. Manda um abraço pra Nelly Matos. Nelly Matos, fã, rapaz. Zé do Bode, Nelly Matos, Zé do Bode, essa galera toda que tem nos acompanhado. A Antônia do Valparaíso, né? Antônia do Valparaíso. Bigodão do Brega. E a nossa grande locutora, Nilza Maciel. Grande amiga. Grande, né? Divulgadora. Grande tudo. E em breve nós estaremos ao vivo. Eu, na Rádio Líder Brasília.com. Eu estarei logo em breve na Rádio Líder Brasília, entrevista presencial com a Nilza Maciel. Ao vivo e a cores, né? Ao vivo e a cores. Que maravilha. Quem me dera se no avião tivesse um lugarzinho pra Ditinha, mesmo que a esposa dele fosse, não tinha problema levar um amor proibido. Brincadeirinha, qual é o nome da sua esposa? Fala o nome dela. Romilda, está nos assistindo. Romilda, brincadeirinha, tá? Um beijo pra você. Parabéns por essa pessoa que você tem em casa, um cantor, amigo nosso. E hoje deixou de ser o meu amigo virtual, tá? Sucesso pra você, Adigilvan Fininho. E é isso aí, meu querido. Espero ter você mais vezes aqui. Obrigado, Ditinha. Eu que agradeço pelo convite. Fiquei muito feliz em conhecer você pessoalmente. Que bom. Eu também fico feliz. Só não posso te abraçar. Não podemos abraçar. Só o toquinho. Aí sim, logo em breve teremos abraços. Tá certo, com certeza. Você já tem CD gravando? Não temos CD. Tô no começo da carreira. Tá certo. No começo da carreira. Tá certo. Em breve, lançamento... Aqui no programa Amigos dos Artistas. Carlos Araújo. O Carlos Araújo, ontem ele foi dormir meio-dia, acordou 8 horas da noite. Será que hoje ele está nos assistindo? Se estiver assistindo, Carlos Araújo, um abraço para você. É o presidente do grupo no qual eu sou ADM. E que alguém quer me tirar do grupo. Paulo Manson ali. Que perigo. Tá certo? Então... Valeu, vamos dar continuidade aqui. Obrigado, porque nós pegamos trânsito hoje e o programa saiu atrasado. Obrigado, né? A todos que nos acompanharam. Beijo. Fica com Deus, Ditinha. Vai com Deus, meu querido. Obrigado e até a próxima. É isso aí, gente. E vamos dando continuidade aqui, mandando mais abraço para essa galera linda, maravilhosa.
Essa pessoa, eu não poderia deixar de falar o nome dele. O Paulo Mansulli não conhece, nem eu. Mas vai um grande abraço aí para um grande locutor e cantor apaixonado, Nunes Ribeiro. Né, Nunes Ribeiro? Também o Simval e Sabino, que dia 29 estará em São Paulo. Ele é de Minas Gerais. Simval e Sabino, um abraço carinhoso para você, meu querido. E vamos que vamos, hein? A cantora Andresa, aguardo ela aqui em breve também. O Edivair Queiroz, o Canarinho de Uberlândia. Grande abraço, meu querido. Bigodão do Brega, o rei das tapioca lá em Alagoas. É, eu não poderia deixar de falar nessas pessoinhas lindas, maravilhosas que eu tenho aqui. Meus netos. Você tem cara de vovó? E vovó coruja, tá? Alô, Miguel Alexandre, lá em Campinas. Beijo da vovó Pimentinha. Braia e Ramon em Cotia. Meus anjinhos, Ramonzinho, três aninhos, meu fofoqueiro, né? Como você gosta de fazer fofoca do seu irmão. Nunca vi igual, né? Também a Beatriz. Beatriz, a Bia. A minha netinha mais velha. Beijo pra você, Bibica. Vovó te ama. Vovó ama todos os netinhos. Inclusive, o quinto netinho está prestes a chegar, né? Mônica, filhota, beijo pra você. Alexandre, Carlos Alexandre, beijo, meu filho. E a Simone também. São meus três filhos. Mônica, Carlos Alexandre e Simona. E é isso aí, galera. Boa tarde a todos vocês. Alô, Carlos Araújo. Alô, neta. Quem quer assistir agora, quem vai cantar ao vivo e a cores para todos vocês, já está esterilizadinho aí para você, tá bom? É o cantor ZM. Chega mais! Oh, tô chegando aí. Que maravilha, que prazer ter você aqui. Sem abraços, hein? Oh, sem abraços. A delegada tá ali do lado, nem porque se ela não tivesse, a gente não poderia nos abraçar, certo? Certo. Beleza. Fala aí. Ah, quer mandar um alô para alguém, fique à vontade, ah, tá? Mandar um alô para todo mundo que está me assistindo, né? É o pessoal do lá no Piauí, o pessoal está me assistindo, Maranhão, né? Graças a Deus, né? E aqui na Grande São Paulo também tem muita gente me assistindo também, graças a Deus. E por esse Brasilzão afora aí, tem muitos lugares o pessoal assistindo Amaral TV, estão me assistindo aqui, com certeza. Com certeza, chegou na Amaral TV, um clique de São Paulo para o Brasil e o mundo. Como que é o nome da delegada? A Terezinha. Terezinha de Jesus. Canta! É isso aí. Um abraço, Terezinha. Obrigada, viu? Ó, não esquenta, não. Você tá longe dele, mas eu estou próxima, tá? Você não pode chegar perto, só eu. É isso aí. Então, bora de música, ZM? Vamos de música. Vamos lá. Vamos lá. Alô, DJ. Alô, DJ? Alô, DJ. Simbora! É isso aí. Pra todo DJ do Brasil e do mundo. E aí, Paulo Massoli? Alô, DJ, bota a música pra tocar. Eu tô apaixonado, quero curtir, quero te falar. Aperta o play, faz levantar a poeira e pode tocar o modão. Eu quero ver a galera batendo na palma da mão. Eu quero ver a galera batendo na palma da mão. Alô, DJ, mas pode deixar o refrão, eu vou cantar. Solta o som do violão, eu quero ver mais animação. Solta o som do violão, eu quero ver as gatinhas todas dentro do salão. Alô, DJ. Simbora, é o vivo. Todos param pra ver o DJ, voz e violão. Estou apaixonado e canto essa canção.
Sei que estou tocando esse modão. Bato o pé no meio do salão. Escute bem esta canção. O meu nome pode ser DJ. E canto este refrão. Alô DJ, alô DJ, alô DJ, alô DJ. Prossiga o cantor ZM, continua cantando bonito para o Brasil e o mundo aqui na Amaral TV. É isso aí, ao vivo e a cores. Vi pela primeira vez, meu coração se desesperou. Já faz mais de mês. Eu fico me perguntando: quem é você? Uma grande mulher. Mexeu com meus sentimentos. Uma grande mulher mexeu com os meus sentimentos. Agora o meu coração tá perdido na multidão. Eu tenho na mente aquela cena da grande mulher. Você é. Agora o meu coração pediu para te encontrar. Não sei seu nome, nem seu telefone, mas pode me ligar. Mas pode me ligar. Eu fiquei mal, parecia que era o fim. Não sei mais o que fazer sem você perto de mim. Tô louco, alucinado por você. Você apareceu até no meu sonho. Quem é você? Você apareceu até no meu sonho. Quem é você? Quem é você? Quem você é? Opa, quem você é eu não sei, mas esse aqui é o cantor ZM. ZM, seu mesmo. Tudo bom, ZM? Tudo bem, graças a Deus. É, vamos, ser, vamos passar os contatos aí para shows, isso, as redes sociais, telefone. É, meu telefone é 987-1333-17. 987-1333-17. E as redes sociais, no YouTube tá ZM Oficial. Isso. ZM Oficial, vai acessar direto no canal do YouTube. Tá lá pro pessoal curtir, compartilhar. E se inscreva-se lá no canal. E também no Insta também tá ZM Oficial. No Instagram também. No Instagram. Estragou mesmo, hein? É, aí no... E lá na página do Facebook tá Cantor ZM, na página do Facebook, né? Cantor ZM tá lá. Cantor ZM é ele mesmo, hein? Eu mesmo. É o cantor e compositor, sou eu mesmo. Né? E tamo. Então, pode mandar um alô pra alguém, tem alguma galera te assistindo em algum lugar do Brasil, com certeza. Com e você certeza. Vai mandar um alôzão pra eles, né? Com fica certeza, à vontade. Aqui em São Paulo aqui. Alô, pessoal daqui da São Paulo aqui. Aqui recebe o carinho, um abraço do cantor e compositor ZM para todos vocês
aqui de São Paulo, para todos vocês aí de Minas. Tem gente assistindo lá em Minas, né? Também. Minas é logo ali, uai. É isso, bem aí. Lá no Maranhão também, muita gente. Bahia também, o pessoal está me assistindo lá na Bahia também. Será que o Paulo Mansulli está te assistindo? Com certeza está me assistindo. Com Se certeza. Ele está escondido nos bastidores, não sei não, hein? Mas daqui a pouquinho tem ele. E um alô muito grande para todos que assistem o Amaral TV, que nós estamos aqui na... Carlos Araújo, está lá em Rio Grande do Norte. Me assistindo, com certeza. Aqui no programa da Ditinha Pimentinha, está aqui comigo. O programa Amigo dos Artistas, na Amaral TV. Um clique de São Paulo para o Brasil e o mundo. É isso aí. Então, tá tudo certo aí, DJ? Opa, simbora, cantorzinho! Amaral TV, ao vivo! Meu bem, você pediu que desse um tempo. Não entendi nesse momento. Era uma separação. Depois que você foi embora, eu descobri só agora. Estou vivendo na contramão. É assim que marca um violeiro, mesmo chorando o dia inteiro. Escrevi essa canção. É assim a história do violeiro, mesmo chorando de joelho. Quero te pedir perdão. É assim, oh, oh, oh. É assim. É isso aí, Amaral TV, na 12M. Ao vivo, na TV Amaral. Vida, quando falou em despedida, você sempre teve razão. E eu, que tive o poder nas mãos, transformei o meu amor em uma grande canção. Que marca um violeiro, mesmo chorando o dia inteiro. Escrevi essa canção. É assim a história de um violeiro, mesmo chorando de joelho. Quero te pedir perdão. É assim, oh, oh, oh. É assim, oh, oh, oh. É assim. É assim mesmo que se canta na Amaral TV, juntinho. Aô, aqui do menina. Ladinho da Ditinha, a Pimentinha. Ah, isso aí. Oh, que programa maravilhoso que tá hoje, viu? É apenas uma estreia, né? É uma estreia, mas também já tá. O primeiro programa, eu vim fazer uma visita aqui no dia 15 de março. Eu vim só fazer uma visita pro vovô Amaral, a pedido do Carlos Araújo, como sempre, né? Sempre me empurrando para algum lugar do Brasil e do mundo. E eu acabei chegando aqui, apresentei as 3 horas de programação sozinha. E hoje estou... Depois veio a pandemia, tivemos que ficar todos afastados, né? Sim. E hoje estou retornando aqui e espero que possamos dar continuidade... Que essa enxerida que chegou aí para atrapalhar a vida de todos nós, que vai embora o mais rápido possível, né? Porque nós precisamos trabalhar, gente. Fala, ZM. É que ela vai embora para não voltar nunca mais incomodar a gente, né? Com certeza. É, que isso aí... Com certeza. Aí parou
parou o mundo inteiro, né? Verdade. Eu tô tentando lembrar o nome de uma pessoa. Ah, lembrei. Alô, Meire Lopes! Ô, garota linda, maravilhosa! Te espero aqui, hein, Meire Lopes? Alô, Eri Bezerra! A vaqueirinha original! É isso aí! Grande beijo pra Eri Bezerra, né? Não posso esquecer da Bezerra, né? Eu lembrei do Simval e falei Bezerra. Eri Bezerra. Tinha dado um branco. Também, né? Você quer que eu faça o quê? Alô, loira! Minha maquiadora, minha cabeleireira, um beijo pra você, beijo pro Kaique, também pra Bia, Beatriz. Fala! Alô, quê? Menino. Hã? Não! Paulo Mansulli? Nem sei se ele vai chegar hoje. É, não, tô falando aqui no meu pontinho, sabe? Eu não sou o Silvio Santos, mas eu também tenho um pontinho. Alguém está se comunicando comigo, né? E a Raquel Freitas, um beijo para ela, para a doutora Linda Brandão. Eu não posso esquecer desse pessoal lindo, maravilhoso aí, rapaz, né? Então manda um beijo para todos. A galera aí do grupo Amigos dos Artistas. Esse é o programa Amigos dos Artistas. Sinta-se abraçado aqui por todos da plateia, o cantor ZM e a Ditinha. Isso, mandar um abraço para todos que estão assistindo nós aqui. Exato. Um beijo e um abraço para todos que estão assistindo nós aqui. Um beijo para minhas filhas lá em casa. Um beijo da minha esposa, que está aqui presente aqui no estúdio. Você me falou que era solteiro. Agora apareceu a esposa. Agora sou casado. Misericórdia. Bom, vocês sabem que é brincadeirinha. Eita. Nós já nos conhecemos lá do trem de Minas, né? A gente já esteve lá, com certeza. Com certeza. Né? Alô, tia do forró. A Ditinha Pimentinha aqui, eu desejo aqui que você faça uns ótimos programas aqui. E eu volto mais vezes, com certeza, né? E ai de você, olha, essa promessa já estava há muito tempo, né? E você sempre me cobrando tempo, quando né? vai. E sim, até que enfim tempo. Chegou o dia e você cumpriu com a sua palavra e está aqui também. Na estreia, né? Estou aqui. Sempre numa estreia, ZM. Muito feliz pela sua participação. Um abraço na sua esposa bem de longe, tá? Mas fica mais próximo. Isso. Porque aqui é nós, estamos juntos e misturados. Tá. ZM! Oi. Prazer enorme ter tido você aqui juntinho conosco para o Brasil e o mundo. Obrigada mesmo. Tá bom? É um prazer meu ter nesse programa maravilhoso aqui, que está estreia hoje. E está maravilhoso, um programa maravilhoso. Espero que continue melhor cada vez mais aqui. Hoje e é eu só uma estreia, presente, né? Hoje é só uma estreia. Vamos tentar fazer cada dia melhor, né? É isso aí. Depois o meu diretor, o Carlos Araújo, ele vai dando uma verificada nos vídeos, a ver o que precisa mudar, isso. O que tem que melhorar e o que tem que piorar. Fala aí, Carlos Araújo, cadê você, meu filho? É isso aí. Então tá bom. Então tá valeu. Bom. Um abração pra você. Bora, abração pra você de longe, Deus. Tá? De longe mesmo. Tchau, gente. Um abraço para todos aí. A próxima vez, em breve, nós podemos nos abraçar e beijar. Tchau. Tchau. É isso aí, gente. Esse é o programa Amigo dos Artistas. Ao vivo, aqui na TV Amaral. Um clique de São Paulo para o Brasil e o mundo. É isso aí. Alô, Mato Grosso do Sul. Meu grandioso amigo Antônio Neres. Meu abraço apertado para você, meu querido Roberto Xavier, aí da MS Web Rádio, que sempre está nos ajudando, sempre tocando os novos talentos. A Ditinha manda a música para lá. E a Santinha, como diz o Roberto Xavier, né? Sempre colaborando com o programa do nosso amigo Antônio Neres, lá no Mato Grosso do Sul. É isso aí, gente. Vamos dar sequência. Olha, Carlos Araújo, uma pessoa vai chegando agora. Eu pensei que o cara era alto, mas olha, menor que eu ainda. Meu Deus, vamos chamar ele agora aqui no palco ao vivo e a cores. Quem? Como é o nome dele? Eu esqueci o nome dele. Alguém pode me lembrar? Hã? Tá. Paulo Mansulli! Opa, se você não ligar o bichinho não fala, né, meu querido? Ô, meu Deus do céu. Sobrou, foi pra mim agora. Cadê? Aí. Opa. Alô, alô. Ui, agora funcionou. Ele fala. Oi, gente. Que saudade de você. Ditinha, como é que Pimentinha. É um prazer imenso.
Prazer é todo meu. É um prazer. Conhecendo você pessoalmente, a minha felicidade é em dobro. Só tô chateado que você falou que eu era baixinho. Não, baixinho é o meu salário. Editinha, muito legal, muito bom estar com você aqui, né? Nossa, que maravilha, você sabe que felicidade, cara. Nossa. Quando você chegou, eu falei, fala mais um pouquinho, eu quero saber quem é você. Eu pensei que era o Medina. É, porque... grande. Everton grande Medina. Everton Medina, um abraço. Editinha, eu vou fazer um comercial do meu patrocinador, Casa de Carne Boi Mansinho. Carlão, um abraço, meu amigo. Tamo junto aí, Jardim Campinas, Constelação do Caranguejo. Mercadinho Compra Aqui, Estevo. Forte abraço, meu amigo. Laeste. Tamo junto. Casa de Carne Boi Mansinho, Mercadinho Compra Aqui, Jardim Campinas. Carnes de melhor qualidade e tudo de bom e barato no Mercadinho Compra Aqui. Um abraço! Mas me diz aí, o boi é manso mesmo? O boi é mansinho, mansinho, né, Carlão? O Carlão é o dono lá, dono da Casa de Esse Carne. Jardim Campinas é lá para as bandas do Grajaú? É. Jardim Campinas fica ali próximo do... tem um do... campinho, ali perto dos mercadinhos. Eu já passei nessa casa de carne. Eu já morei ali. Foi ali que eu fiquei viúva. A melhor da região. A melhor casa de carne da região. Com cerveja. É Casa de Carne Boi Mansinho. A melhor Boi Mansinho, da região. Né? E o mercadinho Compra Aqui, preço bom e barato. Estevo, forte abraço, meu amigo. Forte abraço, Carlão. Casa de Carne Boi Mansinho e Mercadinho Compra Aqui. Tamo junto! Oi? Repete. Eu não tô ouvindo? Fala de novo, faça a pergunta. Ah, tá. Pode deixar que eu pergunto pra ele. Tá, beleza. Paulo Mansulli, eu acabei de receber aqui no meu pontinho uma pergunta. Ditinha, pergunta pro Paulo Mansulli se é ou não é. Tá bom, eu vou perguntar. Você que tá aí do outro lado. Você que fez a pergunta aqui no meu pontinho. Segura que lá vou eu perguntar. Paulo Mansulli, o povo pergunta e você vai ter que responder. Manda bala. Paulo Mansulli, ele é ou não é? Eis a questão. Paulo Mansulli? Sim. Eu sou o melhor amigo de todos os meus amigos das redes sociais. Tá todos no meu coração, pode ter certeza. Sou o melhor amigo de vocês, pode ter certeza. Mas era essa a resposta que nós gostaríamos de saber. Muito obrigado pelo carinho, você é uma excelente pessoa. Pessoalmente, que eu acabei de conhecer, né? Não sei se você está fingindo, mas acredito que não. No grupo, é um amor de pessoa. Quando ele chega, que ele digita, não, eu não sei ler. Manda Aldo que eu não sei ler. Aí ele volta e manda aquele Aldo, sabe? Não sabe, e após? É porque eu não sabe ler. E no grupo Amigo dos Artistas, 99% ninguém sabe ler. Nem o Carlos Araújo sabe ler. O poeta Carlos Araújo. Poeta Carlos Araújo. Daqui a pouquinho tem música aí do poeta Carlos Araújo, logo após o... Então, Ditinho, eu quero mandar um abraço a todos esses pessoal especiais aí do Amigos dos Artistas, né? Doutora Linda Brandão, Raquel Freitas, né? Todos os cantores, locutores, apresentadores. Glorinha Modas! Eu ia falar agora beijo da Glorinha seu Modas. Coração. Glorinha, beijo no teu coração. E você tá sabendo querida. Que nos próximos programas a Glorinha Modas vai vestir a Ditinha? Oi, tem que vestir o Paulo Mansulli também, tamo junto. Eu quero mandar. Eu vou desfilar aqui com as roupas da Glorinha Modas. Não é assim que os artistas Nossa, fazem? Nossa, a Glorinha é show de bola. Oh, a Patrícia Bravanel cada dia tem uma roupa diferente. Então, a Glorinha... então por que a Ditinha Pimentinha e a Glorinha não pode ter? É show de bola. Ela veste bem e bonito. Eu quero ficar bonito também, viu, Glorinha? Quero aproveitar e mandar um beijão pro Edinho Moreno. Legal, da rádio legal. Pôr do Sol. Grande Opa. Beijo, Edinho Moreno. Opa, forte abraço. Amigo. Forte abraço aí do Paulo Mansulli, virtual, viu? Tamo junto. Manda um beijo, manda aquele abraço lá pro nosso amigo Jota Monteiro. Ô, Jota Monteiro, um forte abraço virtual, meu amigo. Tamo junto. Beijo no coração. Beijo no coração. Beijo no coração. Meu amigo Jota Monteiro, missionário Jeremias. Sustenta, Jota Monteiro. Essa é a Ditinha Pimentinha. Eu quero mandar um abraço aqui. Essa pessoa muito especial, que é a Nilda Barbosa, Lulu Ferraz, Queda Alves, Lud Itamaracá, Lud Divulgações, né, Vanessa, e tem a Zefinha Divulgação. Um beijo no coração de vocês. Paulo Alves,
Rádio, site Divulga Brasil, José Carlos Moreira, nos Estados Unidos. Meu amigo, falei, tamo junto. Beijão, Lulu Ferraz, a menina Sorriso de Manaus. Eita! Vamos de música? Vamos que agora vamos. É com você, Paulo Mussolini, ao vivo! Manda que vão! Bloqueei, vou desbloquear. Seu status, eu não paro de olhar. Relacionamento sério com você, quero postar. Vem paixão, Paulo Mussolini, o cantor Sorriso da Música. Segura, Titinho. Te bloqueei, seu número eu apaguei. Mas hoje vi uma notificação sua, pirei minha cabeça. Aí ela ganha o jogo, eu pego a coincidência. Eu que não queria nada, imploro sua presença. Bloqueei, vou desbloquear. Seu status eu não paro de olhar. Ignorei, vou ter que implorar. Relacionamento sério com você, quero postar. Ao vivo, isso é bom demais. Alô, vovô Amaral, tamo junto. Te bloqueei, seu número eu apaguei. Mas hoje vi uma notificação sua, pirei minha cabeça. Aí ela ganha o jogo, eu pego a coincidência. Eu que não queria nada, imploro sua presença. Bloqueei, vou desbloquear. Seu status eu não paro de olhar. Ignorei, vou ter que implorar. Relacionamento sério com você, quero postar. Alô, poeta Carlos Araújo, tamo junto. Titinha Pimentinha. Valeu, valeu, valeu. Continua, valeu. Paulo Mussolini, mais sucesso aqui na Amaral TV pra você. Opa! Pedaço de ilusão, me deixa sempre sem ação. Quando encontro com você, você sempre se faz de difícil, sempre arrumo um compromisso. Quando peço pra ligar pra mim, o que sinto por você vai ficar sempre presente. Veio pra me enlouquecer, pra fundir com a minha mente. Vou deixar com o próprio tempo, traço nosso destino, pra tentar te convencer desse meu jeito de menino. Segura! Alô, provocação do brega. Meu bem, meu pedaço de ilusão,
me deixa sempre sem ação quando encontro com você. Você sempre se faz de difícil, sempre arrumo um compromisso quando peço pra ligar pra mim. O que sinto por você vai ficar sempre presente. Veio pra me enlouquecer, pra fundir com a minha mente. Vou deixar com o próprio tempo, traço nosso destino, pra tentar te convencer. Com esse meu jeito de menino, pra tentar te convencer. Com esse meu jeito de menino. Valeu! Ao vivo, Paulo Mussoli! Editinho! É isso aí. Paulo Mussoli, passa o seu telefone para contato, para show. Só o número. Só se for agora. Operadora 11-977-848-5595. Fala pro pessoal, fala pro Carlinhos, não, como é que é? Como é que chama lá o boi manso? Ah, o Carlão. Boi mansinho. Alô, boi... Carlão. É. Casa de carne, boi mansinho, Carlão. Carlão, um abraço aí do Paulo Mussoli, muito obrigado pelo apoio. Da Ditinha Pimentinha. É, Ditinha Pimentinha, tá aqui mandando um abração pra você, Carlão, pro Estevo, né? Alô, Estevo, meu amigo, mercadinho, compra aqui. Forte abraço, tamo junto nessa parceria aí. Obrigado de coração. Depois eu mando a fatura. Pensou que ia passar batido, hein? Eu quero mandar um abraço aqui rapidinho pro Neguinho. Neguinho do Jardim, é Chácara do Conde. Neguinho, meu amigo, faz um grande trabalho social lá, Ditinha. Gente fina demais. E a Neide do Jardim São Judas, a presidente da associação. Neide, beijo nesse coração lindo. Tamo junto! É, e quem tá na boca da mata lá nos assistindo agora, acabou de mandar mensagem aí, é o Bigodão do Brega, né? Opa! O rei das tapioca. Aí sim, o rei da tapioca. Bigodão do Brega? Bigodão do Brega. Aí sim, aí senti firmeza. Lá da Rádio Boca da Mata, em Alagoas. Ô, Alagoas. Isso aí. Grande abraço a todo esse povo maravilhoso de Alagoas, né? Tem a Rosa. Rosa, eu acho que é de Alagoas também, se eu não me engano. Né, o José João Pinheiro é do Maranhão, que eu sei. Né, José? José João Pinheiro. Um abraço, meu amigo. E tem lá no Mato Grosso do Sul nosso grandioso amigo Antônio Neres e o Roberto Xavier, no qual tá tocando, tá bombando lá as músicas dos nossos novos talentos, né? Ditinha tá mandando lá e ele tá abraçando essas músicas, né? Obrigado, Antônio Neres. Obrigado, Roberto Xavier. Mazinho e Luciano, do grupo Sai da Toca Tatu. Opa. Grande beijo pra você, Mazinho e Luciano. E o filhão aí, o Hudson Miguel, que também tá seguindo a carreira do pai, né? Legal. É isso aí. Eu ia falar uma coisa que agora eu esqueci, porque eu tomo remédio pra esquecimento, eu esqueço de tomar. Não, mas veja bem, Ditinha. Ditinha, a Agrorinha Modas, eu esqueci o nome da rádio dela, peço perdão. IDM. E dia 30 ela vai estar na Rádio Pôr do Sol com o nosso amigo Eti Moreno. Opa, tem a Marília Top, que é da Rádio Top Show lá do Ceará. Me desculpe, Marília, se eu estiver pronunciando errado. Mas é Rádio Top Show e tem a Rádio Divulga Brasil, Paulo Alves e Lud Itamaracá. É, essas rádios aí estão com a gente. Tá? J. Monteiro da Rádio Central Mix. É. A sintonia certa. É, tem muitos radialistas nos ajudando. Nossa, aí, graças a Deus, né? Muita gente maravilhosa. Muito bom demais, né? Bacana. Tem a locutora Nilza Maciel da Rádio Brasília, líder.com. Aí eu mando lá um áudio para ela e falo, segue a líder! Ela adora. Ela fala, essa é a Ditinha Pimentinha Malagueta. Eita! Né? É isso aí. Então, e o Bigodão do Brega me mandou falar pra você que você canta bem. Se você bloqueou ele, você pode continuar desbloqueado. Tá desbloqueado. Tá desbloqueado. Bigodão, né? Isso, Bigodão do Brega. Bigodão, você é meu amigo, Bigodão. Tá desbloqueado. Bigodão do Brega. Tamo junto. É. E aí, beleza? Vamos que vamos. Vamos que vamos? Vamos mais uma? Vamos chegando. A fila anda. A fila anda. Simbora! Paulo Mussoli, ao vivo. Nilda Barbosa, Queda Alves, Lúcio Gações, Luciana da Itália, Luda Paz, um beijo no coração de todos, Reg Mills, tamo junto. Não vou deixar você fazer o que quer comigo.
deixando o nosso amor em perigo. Não vou deixar você fazer o que quer comigo. O teu ciúme está deixando o nosso amor em perigo. Se tudo que faço você acha errado, eu me sinto tão sufocado. Esse amor estranho não é verdadeiro, egoísta, amor prisioneiro. A vila anda, meu bem, se você não percebeu, ninguém pertence a ninguém. Eu quero um ponto final, vou procurar outro alguém. Bye bye, tô fora, tchau tchau, tchau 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 tchau. A fila anda, meu bem, se você não percebeu, ninguém pertence a ninguém. Eu quero um ponto final, vou procurar outro alguém. Bye bye, tô fora, tchau tchau, tchau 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 tchau. Chega de ti! Alô, Ditinha, Pimentinha, Lulu! Ao vivo, aqui na TV Amaral, é o cantor Paulo Mansulli! Simbora! Não vou deixar você fazer o que quer comigo. O teu ciúme está deixando o nosso amor em perigo. Não vou deixar você fazer o que quer comigo. O teu ciúme está deixando o nosso amor em perigo. Se tudo que faço você acha errado, eu me sinto tão sufocado. Esse amor estranho não é verdadeiro, egoísta, amor prisioneiro. A vila anda, meu bem, se você não percebeu, ninguém pertence a ninguém. Eu quero é o menino um sorriso da música. Vai, vai, tô fora, tchau, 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 tchau. A fila anda, meu bem, se você não percebeu, ninguém pertence a ninguém. Eu quero um ponto final, vou procurar outro alguém. Bye bye, tô fora, tchau, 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 tchau. Segura, ouviu? Alô, Ditinha, Pimentinha. Uhul, sou eu. Tamo junto. É nóis. Valeu, valeu, valeu. Esse é o programa Amigo dos Artistas. Opa, ao vivo aqui na Amaral TV, um clique de São Paulo para o Brasil e o mundo. Agora aqui juntinho com ele, Paulo Mansulli. O sorriso da música. Oh, agora eu falei. Tirou agora da minha boca agora o que eu ia dizer. Fala sério, hein? Não, mas vamos treinar. Paulo Mansulli. Ô menino sorriso da música. Obrigado, obrigado, Ditinha Pimentinha. Muito prazer, um prazer imenso estar com você. Satisfação mil. Chega de prazeres. Muito bom, muito então, legal. Então, eu vou... Tá certo. Então, o Everton Medina... Ah, sim. Era pra ele estar aqui hoje, mas infelizmente não foi possível, né? Ô, Everton, agenda forte abraço, lotada. É o Everton Macedo que você falava? Macedo, já pensou? Me desculpa, Medina. Everton Medina. Olha, te pedindo desculpa aqui ao vivo, em rede nacional, Everton cantor, Medina. Grande cantor, grande ser humano, grande pessoa, né? A gente pode mandar um abraço também pro Nunes Ribeiro, sim, né? Sim, o que você tem que te falar de Nunes Ribeiro, hein? Falar o que dessa pessoa maravilhosa, né? Todos, Milton Alves, é? Milton Alves, é, lá em Machadinho, Rondônia. É, alô, Milton Alves. Beijo pra você, meu rei. Se conhecer o Paulo Mansulli pessoalmente, vai saber que eu sou mais chato que lá no grupo. Com certeza, meu. Assina embaixo, hein? Eu sou terrível. Qualquer pessoa é mais baixinha do que a Ditinha. É, pedi pra Ditinha. Ô, meu pai. Eu falei. Meu Deus do céu. Teve uma moça lá na rede sociais e falou: Paulo, você tem quantos metros? Eu falei: 1,80. No dia que ela me viu pessoalmente, falou: Nelson Neto perdeu por pouco pra você. Que maravilha, né? Então é isso aí, Paulo Mansulli. Você é a mesma pessoa do grupo, você é pessoalmente, viu? Você chega no grupo chegando. Ditinha, cadê você, Pimentinha? Manda áudio, Ditinha. A Ditinha tá dormindo, Ditinha tá ali só observando quem que tá mandando aqueles trabalhos pro grupo, né? Eu falo assim, Ditinha. A Ditinha tá só na moita de olho pra me remover. Não me remove, não, Ditinha. O facão tá solto, tá molado. O facão tá comendo. Rapaz, a DM de plantão, mas nem assim. O povo se sossega. Mas é, né? muito legal muito estar gostoso com vocês, né? Tantas pessoas maravilhosas no Amigo dos Artistas, né? Como eu tenho outros grupos também que tem muita, Osório Rocha, Provocação do Brega, Amigos do Corró, o Vaquejada. Osório Rocha. Ao França, voz e violão, né? Diretamente de Brasília. Nossa, canta muito Osório Rocha. Tem o França aqui em Taboão da Serra, né? Clube
dos vaqueiros oficial, tá bom, da Serra França. Abração, meu amigo. Abração também pro Souza Guiar, diretamente de Roraima. Souza Guiar. Souza Guiar. Cantor, compositor, autor, intérprete, radialista. Souza Guiar. E grande amigo. E não podemos esquecer do Itamar, não. O poeta autêntico, Itamar Augusto. Itamar Augusto? Tá bloqueado comigo. Ele não quis vir. Eu bloqueei. Não, mas não tem problema. Na próxima ele vem. Será? Na próxima vem sim. Então vamos aguardar. Quem mais você poderia falar? Eles vão gostar da festa que a gente fez aqui, eles vão vir. Aqui, ó, que a Ditinha pessoalmente é melhor do que lá no grupo, viu, senhor? Vocês que não vêm lá pra cá. Tá vendo? Vocês que não vêm pra cá pra conhecer, não. Tá aprovado? Aprovado e atestado. Leva pra casa? Tá testado e aprovado. Leva pra casa? Levamos. A Ditinha tá aprovada, né, Ditinha? Ó, eu gosto assim, Ditinha. Tipo assim, eu falei, Vando Suel, quero encontrar com você lá, meu amigo. Falei, Vando, vamos lá no programa da Ditinha pra gente se encontrar, porque eu já conversei com ele pessoalmente. Sim. Mas eu tenho certeza que na próxima o Vando vem também. Sim, dia 19 já está a presença marcada do Vando Suel. Beleza. Hoje, infelizmente, ele não pôde estar presente. Grande cantor, ele tinha agendado sim, mas aí ele me pediu desculpa, ele lembrou que ele tinha médico marcado e não poderia. Não, é o mais importante, é a saúde dele, né? Sim, mas eu tenho certeza que com essa chamada que nós fizemos aqui, no próximo tá. Tá, já tá amarrado. Alô, Vando Suel! Não tem como escapar na próxima. Não. Né? Foi bem lembrado isso aí, que senão ele ia puxar minhas orelhas, né? Porque todo dia, cedinho, ele chega com um cafezinho da manhã pra Ditinha. Agora tem um cantor de Ditinha. O Adriel Lemos, lá de Campinas. Lemos, justamente. Muitos cantores bons, né? Que a gente temos, tá junto. Temos cantoras, né? Tem Selma Souza. Sim. Tem Giovana Castro. Tem Eri Bezerra, né? A Bezerra. Eri Bezerra. Como é que eu falo? Ih, agora esqueci quem é a Eri Bezerra, viu? São muitas cantoras boas. É a galeguinha top. Tem muitos cantores, cantoras boas. É a vaqueirinha original. Tem muita gente boa. Paulo Nascimento, ele fala mesmo, eu sou linguarudo. Eu falo de cantor bom e cantora boa. Tô falando mesmo, tô nem aí. A Ditinha é boa? A Ditinha é a nossa melhor DM lá do grupo. Ela não me remove? A Ditinha não me remove, ela é a melhor. E eu quero falar do meu amigo aqui. Isso aqui eu tenho que falar. É o cantor ZM. Não. ZM me apavorou aqui. ZM. Parabéns, meu amigo. Apavorou, música de qualidade. Eu sou apaixonado, sou um cantor apaixonado. As minhas músicas é brega rocha, mas sua música é romantismo total, Zé. Você tá só no romantismo. Parabéns, meu amigo. É isso aí. Muito legal. A Mary Lopes, também Mary Lopes, eu quero ela aqui presente. Grande com a gente. Cantora sertaneja, né? Muito Mary Lopes. Boa, só que a Mary Lopes toca um berrante lá, o Ditinha. Eita, quando ela pega aquele berrante. Tá, já quis brigar comigo, mas eu falo, aguenta, Mary Lopes, coração. Briga comigo, não, meu. Seu berrante é bom, mas parece que é de chifre de bode. Ela fica brava comigo. O Paulo Mansulli, beijo no coração, Mary Lopes. Grande cantora sertaneja. O ZM, ele tá ali com os olhos lacrimejando. Eu acho que ele quer vir tirar uma foto com nós. Vem, ZM. Vem tirar foto. Bate a foto aí. A sua esposa nossa, também a esposa pode vir bate. Tirar uma foto. Gente finíssima. Ela vai bater foto. Conheço nossa, os dois, é gente boa demais. Né? É gente boa. Eita. Isso, vem cá, ZM. Vamos tirar foto aqui junto. Nós pode ficar um pouco mais pertinho, não tem problema. Antônio César, chega aqui, vem tirar foto junto com nós também. Tira foto com a gente aqui, ó. Vamos tirar foto todo mundo junto aqui, né? Porque aqui é nós, né? Obrigado. Valeu, ZM. Valeu, Tony César. Eu sou o Tony César. Eu vim te conhecer hoje, ainda aqui um pouquinho, hein? Legal. É, isso aí. Legal. Vai. Então é o seguinte, eu quero aqui agradecer Casa de Carne, Boi Mansinho. Carlão, meu amigo, muito obrigado. Mercadinho Compra Aqui, muito obrigado. Um abraço aí a todos os nossos queridos amigos aí, Carlos Araújo, o poeta, José Carlos Moreira, Paulo Alves. Um beijo no coração de todo esse povo maravilhoso. E pode falar aí pro Carlão que quando eu chegar lá na Casa de Carne Boi Mansinho... Aí, Carlão, ó, tá vendo? Carlão, eu vou passar por aí, você já sabe, né? Mas pensa num cara gente fina, o Carlão então, lá. É legal demais. E a família dele que atende, toda vez que eu chego lá, tem que tomar café. E bolacha ainda. E o Paulo Mansulo disse que o pernil já tá pago aí pra Ditinha Pimentinha, hein? É não, Carlão? É, com certeza. Fala aí, Carlão. Isso a gente entrar no mercadinho... No Jardim Campinas. Jardim Campinas, Constelação do Caranguejo... E o Mercadinho Compra Aqui na Estrela da Coroa Boreal. O Estevam, a gente bota, mas nós chegamos lá, nós faz comprar. Ô, Carlão, ô, Estevam,
Vamos chegar aí, dá desconto pra nós, pra mim e pra Ditinha. E ai dele se não der desconto, beleza? É. Então tá certo, meu querido. Sabe quem vai cantar agora pra nós? Opa! Ele, o poeta. É? Sim. Meu amigo, fera. Carlos Araújo. Ô, poeta, chega mais, Carlos Araújo. É isso aí. É, Ditinha, muito prazer. Ô, meu Foi querido. Bom demais. Eu só não posso te abraçar nem te beijar, mas... nós damos mas... um toquinho. Eita... Próxima vez que eu vim aqui, a gente já se acabou, abraça, gente se beija e já sabe, atravessou a rua, valeu, tá em casa. Tão em casa. Tchau, tchau, gente. Você entendeu o que eu quis dizer. Sim. É isso aí, gente. Então, vamos que vamos. Chega aí, vovô Amaral, vem falar comigo um pouquinho também. Ué, tira a máscara, você tava sem máscara até agora há pouco, namorando. Você tava sem máscara, você tava namorando. Então vem falar um pouquinho aqui, mandar beijo pra galera. Alô, Nilza Maciel, amanhã, hein? Todas. Eu tava namorando com qual delas? Bom, é isso que o Carlos Araújo quer saber, viu? E o pior é que a Wanda tá assistindo na minha casa. Agora você tá com a loirinha aqui, ó. Agora ó. Ferrou. Olha, Carlos Araújo mandou outra vez, tá? E tá aí. E já nós vamos assistir o cara Araújo. Legal. Gostei da sua reestreia, né? Tá bom, vovô Marão. Tá ótimo, menino. Você sabe. Você sabe que quem tem o dom na veia não precisa nem entrar na escola. Ah, é? Você tá pronta, né? Eu nasci pronta. Legal. Vamos lá, então. Chama a próxima atração. E, gente, olha, eu quero agradecer muito a grande audiência da Amaral TV no Brasil e também no mundo. A você que está em Belém do Pará, na Bahia, Pernambuco, Alagoas, São Paulo, Rio de Janeiro, Minas, em qualquer parte do mundo, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, o nosso muito obrigado pela grande audiência. Eu acabei de receber uma mensagem de Alagoas, o Bigodão do Brega está assistindo. Em Mato Grosso do Sul nós temos o Antônio Neres, Roberto Xavier, junto com a família, também estão nos assistindo, né? E no Rio Grande do Norte nós temos o poeta Carlos Araújo. Uma pergunta, seu programa vai ser toda semana ou de 15 em 15 dias? É de 15 em 15. Olha, sendo assim, na próxima, daqui a 15 dias, 19, esse horário é de um outro apresentador e ela vai passar o programa das 5 às 7 da tarde, tá bom? Então, veja bem, vai voltando todo mundo, porque eu pensei que ele não ia voltar agora. Ele falou, vou volta. Ele teve corona, teve no hospital, eu falei, não vai voltar agora, né? Então você volta no horário dele, só que ele volta 19. Né? É o Magal. É o Magal, não sei se você conhece o Magal. Magal já tá aqui Magal. Comigo há uns 5, 6 anos já. Não. Aí ele, vovô, só que eu queria voltar no meu horário. Eu falei, não tem problema, eu converso com ela, vai dar 5 a 7, sem problema nenhum. Então desde, nós ficamos. Desde que ele pague o meu horário, filho, a gente pode negociar. Ela quer negociar. Exatamente. Com você. Se você vai pagar o meu horário, ó. Negócio fechado, viu? Conte comigo. Beleza, então daqui a 15 dias, dia 19, começa a dar um meio-dia uma, é o advogado, né, Reik Loves, da uma às três, Andradina, das três às cinco, o Clóvis Magal, e das cinco às sete, a Pimentinha. Malagueta, e eu vou deixar você apresentar o poeta, tá? O poeta? Não, sim. Não, é você que vai apresentar. É você que vai apresentar o poeta? Eu tô saindo fora pra você apresentar. Simbora, menina! Eita! Essa é a Amaral TV, um clique de São Paulo para o Brasil e o mundo. É isso aí, obrigado a todos que estão aí em qualquer lugar do Brasil nos assistindo agora. Chegando aí ele, Carlos Araújo! Ao vivo! Eu sei, mas o que não é lá para me guiar.
meu amor. Mas eu vou caminhando pela Espanha de lá, pelo leste, oeste, no norte e sul. Eu irei que escolhi a mulher dos meus sonhos e toda a felicidade está dentro de mim. É você quem vai me guiar. Eu sei o cego, mas eu tenho ela para me guiar. Meu coração. Microfone, microfone, opa, sim, e aí, vovô Amaral, vocês ouviram aí quem cantando? O poeta Carlos Araújo. Parabéns, Carlos Araújo, um grande abraço para você, um abraço para a neta aí no Rio Grande do Norte, Jurucutu, é isso aí, valeu. E vamos dando continuidade aqui, mandando abraços para toda a galera do grupo, amigos dos artistas. Um abraço para o Tony César, não sei se ele vai chegar. De repente ele está no trânsito, mas... é isso aí. Chegou? Olha, a produção está dizendo que o Tony César chegou e eu sou quem? Chega mais, fala quem é você. Eu sou. Opa, isso aí, garoto. Simbora, chega. Chega mais. Oi, cheguei. Eu sou o Tony César. É isso aí, garoto. Ditinha Pimentinha, essa é moral. Essa é demais, moral, viu? Você é demais. Obrigado. Vamos que vamos, viu? Cadê? Dá o telefone pra ele. Opa, o telefone?
Ele já ia pegar o telefone. Então, passa o aparelho aí. O telefone é 965-425281. É só chamar que a gente vai, viu? 965-425281. Você está certo disso? Hã? Você está certo disso? É esse o número? Certíssimo. Aprovado. Olha lá, olha lá. Tony César, 11. Oh. 965-425281. Batido e confirmado. É gol, hein? Que maravilha. Ei, galera bacana do nosso querido Brasil. Boa tarde a todos. Beijo, galera. Obrigado pela sintonia. Estamos aqui de novo, viu? Ao vivo. Tony César. Vamos. Com o programa... Chama, simbora. Brasil! Vai lá! Obrigado, César, Tinha! Ao vivo! Vem comigo, Brasil, vem! Aonde tudo começou! Tudo aconteceu quando eu te conheci, naquela pracinha abandonada. Você me olhou, escondendo seu sorriso, mas querendo ser a minha amada. E agora já não sei o que fazer. Pedi tudo e não consigo te esquecer. Será que é paixão no meu coração que eu sinto por você? Não sei o que eu faço, eu olho pra todos os lados e não vejo você. Eu faço de tudo pra ter você aqui comigo. Viver sem você, meu bem, pra mim é um castigo. Eu faço de tudo pra ter você aqui comigo. Didinha! Viver sem você, meu bem, pra mim é um castigo. Uou! Estamos aqui mais uma vez aqui com o nosso querido Juan Amaral, nesse programa maravilhoso de Didinha Pimentinha. Aquele abraço! Tony César, meu amigo Guinho, filmando tudo aí, ó. Tudo aconteceu quando eu te conheci, naquela pracinha abandonada. Você me olhou, escondendo seu sorriso, mas querendo ser a minha amada. E agora eu já não sei o que fazer. Pedi tudo e não consigo te esquecer. Será que é paixão no meu coração que eu sinto por você? Não sei o que eu faço, eu olho pra todos os lados e não vejo você. Eu faço de tudo pra ter você aqui comigo. Viver sem você, meu bem, pra mim é um castigo. Eu faço de tudo pra ter você aqui comigo. Viver sem você, meu bem, pra mim é um castigo. Eu faço de tudo pra ter você aqui comigo. Viver sem você, meu bem, pra mim é um castigo. Essa é a Titinha, viu? Pimentinha, Pátria do Brasil. Vem comigo, Brasil! Tony César, ao vivo! E ao vivo mais gostoso, viu? Só no rebolejo, ó! Prossiga, meu filho! Simbora, Tony César, ao vivo! E essa, Tony César oferece para todos os mototáxis do nosso querido Brasil. Alô, Pão do Serro, alô, Rio Grande do Norte. Uou! Mototáxi, meu parceiro, eu sei quem você é. Passa uma corrida comigo, eu tô doidão, a fim de mulher. Hoje estou muito invocado, eu tô por que der e vier. Que comigo não tem dessa, pode ser lá no
cabaré. Mototáxi, meu parceiro, por favor, não demora. O que eu quero é ficar com ela. Segura ela, leva pra casa, não deixa ela embora. Mototáxi, meu parceiro, por favor, não demora. O que eu quero é ficar com ela. Segura ela, leva pra casa, não deixa ela embora. Meus amigos mototáxi de todo o Brasil, aquele abraço do Tony César, viu? Mototáxi, meu parceiro, eu sei quem você é. Faça uma corrida comigo, que eu tô doidão, a fim de mulher. Hoje estou muito embocado, eu tô por que der e vier. Que comigo não tem dessa, pode ser lá no cabaré. Mototáxi, por favor, amigo! Eu estou, leva pra casa. Mototáxi, por favor. Eita! Querido Mototáxi Brasil! É mais ou menos assim, viu? Esse viu? Filmando tudo aí, ó. Pra galera curtir. Reinaldo Gonçalves, aquele abraço. Meu amigo Carlos Araújo, grande poeta, viu? Lá no Rio Grande do Norte. Jucurutu! Eita! Uou. É isso aí, meu amigo Tony César. Que maravilha, que musicão, que sucesso, hein? Muito bacana. Parabéns. Né? Obrigado por ter aceito o convite da Ditinha A Pimentinha. Obrigado, minha amiga. É uma honra, é um prazer muito grande estar aqui com você, viu? Obrigada, obrigada. Primeira vez, programa de Ditinha, conhecendo pessoalmente. Essa fantástica mulher guerreira. Uou! Tudo tem a primeira vez, né? E esse dia 5 de julho ficou na história, né? Muito bom, viu? Vamos mandar um abração, sabe pra quem? Sim. Pro Marcos, é o Tony Marcos. Ô, oh, rapaz, Tony Marcos nos assistindo, né? Sim, eita, com certeza. Nosso amigo Carlos Araújo, né? Dá os grande parabéns poeta. Pra ele que o Tony Marcos estreou no dia 2, foi isso? Isso, foi isso, foi isso. Grande programa, viu? Casa do Brega aí. Muito bacana, e agora vai ser dia 16 de novo, né? Dia 16, né? Dia 16. E eu quero dizer que o meu próximo programa, o nosso próximo programa, será no dia 19 de julho, opa! Às 17 horas, tá? Porque eu vendi esse horário, o rapaz vai me pagar o horário, tá bom? É aí isso sim, aí, né? Maravilha. A gente faz uma maracota aqui, é isso aí. Então, falando sério mesmo, dia 19 de julho, às 17 horas, aqui na Amaral TV, um clique de São Paulo para o Brasil, estará de volta aqui, Ditinha Pimentinha, com mais um programa Amigos dos Artistas. Eita, que maravilha. Vai ser um clique de São Paulo para o Brasil e o mundo. Bacana. E eu já quero agradecer a todos, em qualquer cantinho do Brasil, que esteja aí nos assistindo. Receba o meu abraço, o meu carinho. Muito obrigado pela paciência, por estar aí até agora nos assistindo. Esse é o Tony César e eu sou a Ditinha, a Pimentinha. Tá certo, gente? Só tenho a agradecer a Deus e agradecer a vocês também pelo apoio, pela força, a todos que nos assistem. Carlos Araújo, beijo, a neta. Obrigada pelo apoio, tá bom, Carlos Araújo? Valeu mesmo. Tamo junto e misturada também no grupo Amigo dos Artistas. Tony César, eu vou deixar você agora mandar o seu contato para shows, das redes sociais, tudo para contato. Manda aí pra gente. Opa, beleza? Alô, galera, estamos aqui de novo, né? É, meu telefone, vou deixar para vocês, restridadozinho, ó. 965425281, tá? É só discar que a gente vai fazer aquela festa bacana, tá bom? E quero deixar um abraço também, não esquecendo, né, dos amigos que estão nos assistindo, né? Com certeza. Gil do Nascimento, é Fagner Ribeiro, é o Clemilson, grande Clemilson aí, grande empresário, né, do Tony César, tá lá no Maranhão, né?
E o meu tecladista também foi visitar a família em Goiânia, né? Em breve está voltando para a gente fazer uma live, grande live aí esse mês. Essa semana eu vou indicar para os nossos queridos amigos do nosso querido Brasil a data certinho. Certo. Que o dia vai chegar e o dia chegou, né? Manda a data, o link, o horário, tudo certinho. Vamos fazer aí essa live aí pra galera. Vamos divulgar, hein? Vamos divulgar essa live. A galera pedindo, me perguntando se eu não ia fazer uma live. Então eu resolvi fazer uma live aí. Tá certo. Pra gente brincar um pouco, né? Com certeza. Tony César, eu vou deixar você, se quiser se despedir, você já vai encerrar com a música, com a sua música aí, tá bom? Beleza, ok. E dia 19 de julho estarei aqui a partir das 17 horas, tá? E já deixando um grande abraço e obrigado aí ao nosso queridíssimo Vovô Amaral. Obrigada pelo espaço, obrigada pelo carinho. E quem sabe no próximo podemos nós todos nos abraçarmos, nos beijarmos. E depois do programa, só Deus sabe, né? Beijo, galera! Tchau, tchau! Fiquem com ele, Tony Marcos! Tony César! Ei, vem comigo, Brasil! Eu sou o Tony César para todo o Brasil! Eu sou o Tony César, gatinha, quero te conhecer. Me chamo Tony César, gatinha, ai só eu e você. É só você me ligar, vamos sair pra curtir por aí, namorar. É só você me chamar, vamos sair pra curtir em qualquer lugar. Eu sou do tipo boêmio, gosto de fazer amor de madrugada. Só eu e o violão, uma noite luarada. Fazer coisa diferente, pra depois se lembrar. Eu sou do tipo boêmio, gosto de fazer amor de madrugada. Tomando aquele uísque e aquela gelada. Assim eu vou me apaixonar. Vem comigo, Brasil! Minha amiga Detinha, meu amigo Vovô Amaral aí, viu? Toda essa galera bacana, o DJ aí, maravilhoso aí, ó. Minha amiga Maria Isabel tá nos assistindo também. Eu sou o Tony César, gatinha, quero te conhecer. Me chamo Tony César, gatinha, ai só eu e você. É só você me ligar, vamos sair pra curtir por aí, namorar. É só você me chamar, vamos sair pra curtir em qualquer lugar. Eu sou do tipo boêmio, gosto de fazer amor de madrugada. Só eu e o violão, uma noite luarada. Fazer coisa diferente, pra depois lembrar. Eu sou do tipo boêmio, gosto de fazer amor de madrugada. Tomando aquele uísque e aquela gelada. Assim eu vou me apaixonar. Eu sou do tipo boêmio, gosto de fazer amor de madrugada. Só eu e o violão, uma noite luarada. Fazer coisa diferente, pra depois lembrar. Eu sou do tipo boêmio, gosto de fazer amor de madrugada. Só eu e você, tomando aquela gelada. Assim eu vou me apaixonar. Eita, Brasil! Tchau, Brasil! Tchau! Até a próxima, se Deus quiser. Valeu! Obrigado!